Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, meninas, para nós aqui é o primeiro programa do ano, né? Que nós estamos gravando, eu, o Lu e junto com a TV Paraná. Então, muito agradecimento pelo ano que passou. E aqui vamos rezar para que esse ano seja o nosso ano, o ano do artesanato, né? Então, vamos lá, gente. Esse é o primeiro programa. Já vem com uma grande surpresa que é um kit viagem. Tá? Até mostrei para vocês em alguns vídeos ao vivo o que que vai ser, o que que vai sair aí para o nosso programa. Combinei com vocês que eu preparo esse programa de quinta-feira. Então, toda quinta-feira eu vou entrar com vocês aí ao vivo e mostrar para vocês o que que nós vamos gravar na TV Paraná, né? Mostrar assim, ó, vai ser o kit viagem, o que que vocês acham, sugestões de algumas peças assim na hora, porque da quinta para a quinta-feira eu preparo e na sexta de manhã eu gravo. Tá? E esse programa ele sempre vai nas quartas para a TV Paraná, tá? Quarta, 7h30 da noite. Depois ele vai reprisando. E final de semana ele entra para o YouTube, certo? Então eu fiz o kit viagem. O que que é o kit viagem? É o lixinho de carro plastificado, ó, plástico por fora e plástico aqui, ó. Então tem plástico nos dois. Então você pode ficar despreocupado de colocar um papel de sorvete, alguma coisa melada, que depois você vai poder limpar. Aqui você vai poder pôr o seu óculos, né? O óculos de sol. Porque o óculos de sol, querendo ou não, no carro ele fica jogado. Aí tem o perigo de riscar. E o celular, tá? Para o celular não ficar ali no meio das pernas, né? Que tem muita gente que anda com ele ali. Eu acho muito perigoso, né? Pode tocar, você se assusta, ou você vai automaticamente pegar ele para atender dirigindo. Então não pode, tá? Deixamos o celular aqui. Ok? Então esse lixinho. Aí, o porta-papel higiênico, que ele é simples, é uma tira, né? Um tecidinho em cima, que você coloca o papel higiênico, tira aquele papelão do meio e puxa o papel por aqui, tá? Ele é redondo, ó, para você poder ter ali dentro do carro. Eu acho muito legal um papel higiênico sempre dentro do carro, né? Você não sabe o que pode acontecer. Então, tem que ter ali um papel, um porta-lenço, alguma coisa do tipo. Essa garrafinha aqui, gente. Eu imaginei em colocar ali onde muda a marcha mesmo. Então fica o lixinho e ela fica pendurada. A pessoa vai estar dirigindo, ó, ela vai tirar a garrafinha e vai beber. E aqui dentro eu fiz com Etaflon. Então o Etaflon ele vai conservar a temperatura da garrafinha, certo? Ah, mas o Etaflon não é gostoso de costurar. Então tudo bem. Então você compra é um blackout. Coloca um blackout porque a hora que você pôr a garrafinha ela pode vazar para não melar, né? Põe um blackout ou põe o tecido mesmo se você não quiser, não tem problema, tá? Eu fiz com Etaflon. É um saco de costurar como todo mundo fala, mas eu acho legal e dá para fazer. Aí me pediram ontem, eu mostrei as três peças e me pediram para fazer o porta-documento de carro, tá? Que também ficou bem bacana, ó. De um lado você põe os documentos do carro, né? E do outro lado você põe sua carteira de motorista. E aqui, ó, gente, ainda dá para colocar RG, o CPF, dá para pôr título de eleitor, ó, são quatro pacotinhos aqui, ó, certo? Ficou bem bacana aqui esse porta-documento. As meninas pediram no ao vivo e eu fiz. E o chaveirinho de carro, gente, que você pode estar carregando, ó, você pode estar andando com ele aqui, né? Você que tem uma moto ou um carro, você que faz feira, faça para vender. Bem rápido e simples. Você coloca um mosquetão. E tem outras formas também. Ah, não quero pôr, eu não achei o mosquetão com essa aba larga. Então você pode comprar uma outra argola e conectar o mosquetão. Aí vai da criatividade de vocês, tá? A Eliane mesmo, ela fez com uma argola aqui e aqui ela pôs uma argolinha de chaveirinho. Certo? Então tá aqui, ó, o nosso kit viagem de cinco peças, certo? Nós vamos fazer em duas etapas. Hoje nós vamos gravar o lixo e o porta-papel higiênico e na semana que vem, daí vai entrar a garrafinha de água, o porta-documento e o chaveiro. Três peças, ok? Meu presente para vocês aí de começo de ano. Então vamos lá, eu já vou pegar os tecidos antes da gente chamar o intervalo e já vou mostrar para vocês aqui as medidas. Ó, gente, essa daqui, ó, vou mostrar para vocês primeiro a medida do lixo, tá? Então, ó, manta, tecido e tecido 20 por 30, certo? 20 por 30, tecido, tecido e manta e um plástico. Reservamos. Aí nós vamos ter o primeiro bolso, que é o bolso do lixo, que vai ser manta,
tecido, forro e plástico. Ele tem aqui, ó, altura de 17, 17 por 20. Tá? Nos três, ó, nas quatro peças: manta, tecido da frente, forro e plástico, 17 por 20. Aí nós vamos ter aqui, ó, que esse daqui é o tecido das divisórias, onde você põe ali o celular e o óculos. Ele tem 23 por 14, ok? 23 por 14, e aqui em cima vai um viésinho, que nós vamos preparar esse viés agora, certo? Viésinho de 4,5. Aqui, se ele tem 23, então vai ser 4,5 por 23. Aqui tá os cortes do lixo. Agora vamos para os cortes do porta-papel higiênico. Gente, então agora o porta-papel higiênico, ó, vocês vão cortar 40 por 15, tecido, manta e forro, certo? Em cima ali onde você vai amarrar, vai uma tira que ela é de 13 por 40, que é essa tira aqui, certo? E embaixo vai um redondo que o diâmetro é de 13, que é tecido, manta e forro. Nós cortamos o quadrado porque eu vou ensinar vocês a fazer o diâmetro, certo? Então tá aqui todo o corte das duas peças. Agora nós vamos para um pequeno intervalo, que a Sabrina vai passar aí para vocês as medidas e a gente já volta de um breve intervalo. Até já. É bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, agora tem que pôr o óculos, né? Requer. Ó, agora nós vamos a primeira parte, tá? É aquela medida de 20 por 30 que tem a manta, tecido e tecido. Eu optei pelos dois tecidos iguais aqui, ó. Então vou achar o meio. Faço aqui a marca da unha, né, com o meio. Ó, fiz a marcação do meio, vou marcar 3 centímetros abaixo aqui, ó. Aí desse 3 centímetros, gente, eu pego esse círculo da fita crepe, do durex que você tem, ó. Deixa eu até medir o diâmetro dele. Ele tá com 7, ok? Desses 3 centímetros, eu vou ver aqui, ó, bem o meinho dele. E vou fazer o meu círculo. Gente, só que eu fiz, ó, acabei errando. Eu fiz pelo lado direito. Vamos fazer pelo lado avesso. Ainda bem que eu vi aqui, ó. Então, 3, ó, vamos de novo, pelo lado avesso do tecido. 3. Achei o meio, porque eu vou costurar pelo lado avesso, né?
Ó, então eu fiz aqui o risco com diâmetro de 7, tá? Agora na montagem é assim, ó: manta, tecido com a estampa virado para cima, o plástico, certo? O bom disso daqui é que a gente não encosta o pezinho da máquina no plástico, então não tem aquele problema de ficar grudando. E o tecido que nós acabamos de fazer o molde por cima. Aí, gente, uma dica: não alfinete, porque você vai furar o plástico, certo? Então, ó, isso daqui são clips. Ó, é clipe de escritório. Então você encontra em lojas que vende material escolar. Para ele não sair do lugar, nós temos que dar uma segurada. Ó, que bacana. Certo? Como aqui no Brasil é difícil da gente achar aquele que vem, aquele vermelhinho. Então a gente compra esse de escritório. Ele é bem baratinho e a função é a mesma. Pronto, gente, deu aqui. Agora aqui, ó, eu dobro, dou um pique e vou cortar deixando um 0,5, tá? De margem. Aqui atrás, gente, eu já venho e vou tirar esse excesso de manta, tá? Eu tiro só o excesso de manta e depois eu dou os picotes nos dois tecidos e no plástico, né? Ó, gente, então o que que eu fiz aqui atrás? Tirei todo o excesso da manta rente à costura e picotei todo o que sobrou do 0,5, que são os dois tecidos e o plástico, tá? Agora nós vamos desvirar. Ó, vou desvirar só o tecido, o plástico fica. Aqui a gente puxa. Se ficar muito repuxado, você desvira de novo e picota. Tá? Se você quiser ir passar um ferrinho, você pode passar um ferrinho só desse lado aqui do avesso, por causa do plástico, né? Passa um ferrinho, mas um ferrinho bem de leve, não deixa ele muito quente, não. Eu ainda vou pôr uns clipes aqui pra gente poder rebater a costura ali no redondo, certo? Aqui, se eu quiser, eu posso até alfinetar ele na manta só, daí eu não pego o plástico. Ok? Eu vou rebater uma costura aqui e vou fazer essa limpeza aqui em volta, certo? Gente, vamos acelerar o passo aí, que nós temos duas peças, né? Então, vamos bater essa costura aqui no círculo, ok? Aqui rapidinho. Ó, gente, então aqui tá pronto, tá? Agora nós vamos fazer o bolso e depois o bolso da divisória. Ó, aqui é assim: tecido em cima da manta, né? O tecido principal. Aí nós vamos colocar o plástico e o forro, tá? E vou passar uma costura só na parte de cima. Ó, eu viro só o forro e o plástico. Fica o tecido e a manta pro lado de cá, tá? Porque o plástico tem que ficar aqui pra dentro, porque ele vai encostar aqui. Ok? Então, virei o forro e o plástico e vou rebater uma costura aqui em cima no tecido. Música.
Eu já vou achar o meio daqui, ó. Se ele tem 20, o meio é 10. Agora eu vou pegar o bolso com divisórias e vou costurar o meu viés. Ó, sempre no lado avesso, em um dos lados apenas. Pé de máquina. Ó, reviro e vou fazer o acabamento do viés. Agora, ó, eu achei o meio desse bolso e vou achar esse meio aqui. Coloco aqui, ó, meio com meio. Que eu posso pôr um alfinete, ó, para que não fique torto, né? Sem furar o plástico, ok? E vou fazer essa costura aqui no meio, ó. Inicio com o nó. Certo, gente? Agora, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou puxar ele, nós cortamos ele maior, né? Nós cortamos ele de 23 e o de baixo estava com 20. Então, eu vou puxar, vou rebater uma costura aqui, puxo aqui uma costura e aqui embaixo eu rebato uma costura bem na pontinha para dar essa preguinha, para a gente conseguir colocar o óculos, né? O celular, para não ficar muito preso, muito apertado. Então, ó, eu venho com uma costurinha bem na pontinha. Tomar cuidado para que não ande aqui, ó, e fique torto lá, né? Pronto, gente, deixa eu só tirar o excesso do plástico, ó. Aqui tá o nosso bolsinho. Agora eu vou colocar o bolsinho aqui em cima. Vou segurar com os meus clips. Vou medir certinho para que ele não fique torto, né? E vou costurar com o viés para dar o acabamento final. E aqui a gente já termina a peça. Ó, gente, então tá certinho aqui, ó. Agora nós vamos costurar o viés. E o viés eu começo de baixo e arremato ele em cima, tá? Então, começo com o viés dobrado. Vou tirar o primeiro clipe aqui, né? Ó. Pé de máquina e vamos lá. Esse viés eu já ensinei por diversas vezes, mas vou explicar ele novamente. Eu não vou com ele até o final, ó. Quando chegar aqui na primeira quina, eu paro um 0,5. Levanto o pé da máquina, puxo. Aí eu pego o meu viésinho, jogo ele pra cima. E crio aqui, ó, como se fosse um triângulo, né? Um ângulo. Puxo ele de volta e vou costurar de novo. Ó, gente, então acabamos o viés. Corto aqui o excedente, né, de viés, viro o viés para cima. E agora o arremate do viés, tá? Esse arremate aqui, ó, a gente dobra ele até o limite do tecido e dobra ele para tampar a costura que ficou embaixo. Ó, gente, então vamos lá. A gente vai passar essa costurinha bem na pontinha, tá? Bem feitinho.
devagar. Pronto, gente, acabamos aqui o nosso lixinho organizador. Mostrar pra vocês. Ó, tá? Aqui põe o óculos, aqui é o lixo. Aqui você vai pôr ali onde muda a marcha, certo? Agora eu vou organizar aqui, vou pegar o porta-papel higiênico, porque é o último bloco, nós vamos fazer o porta-papel higiênico. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Voltamos, gente, então vamos fazer a parte de baixo, que é um ângulo de 13, o redondo, né? Então, o que, que eu fiz aqui, ó, eu sempre corto um quadrado maior, se é de 13, então você pode cortar de 14, né? 14 por 14, 15 por 15, você vai dobrar uma vez ao meio e mais uma vez no meio de novo, tá? Aqui, gente, ó, onde fica essa abertura... Eu vou medir, se é de 13, 13 dá 6,5, certo? Então, eu vou medir 6,5, ó. Eu marco sempre dessa ponta aqui, ó. Venho aqui de novo, ó, 6,5. Partindo sempre da ponta, ok? 6,5. E 6,5. Aí, agora, eu junto esses pontos aqui e corto. Aí, isso daqui já vai ser o meu diâmetro de 6,5. Ó. De 6,5, não, desculpa, o meu diâmetro de 13. Ó, 13 certinho. Certo? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou tirar isso na manta e vou tirar isso no forro. Então, vamos tirar já o forro. Porque o forro, ele é costurado à parte, né? Então, a gente já tem que estar com o redondo pronto aqui. Hoje o programa ele é um pouquinho mais comprido, porque são duas peças, tá? Um presente aí do primeiro programa gravado no ano. É claro que vocês assistiram outros aí no decorrer de janeiro, né? Só que esse aqui é o primeiro programa gravado de 2017. Ó, gente, aqui eu faço assim, ó. Eu coloco ele na manta e venho com uma costurinha bem na ponta, só pra segurar ele na manta. Quem tiver o zigue-zague, vai no zigue-zague.
Como a Jack não tem o zigue-zague, né? Eu já me adaptei aqui com essa costurinha na ponta. É, ainda, vamos pedir para que eles inventem o zigue-zague aqui nela. É que é assim, né? Se colocar o zigue-zague nessa industrial, que tem algumas industriais que tem, mas se colocar nessa, acabou as domésticas, porque daí ninguém mais vai querer doméstica. Ó, então tá pronto, agora nós vamos iniciar o nosso trabalho. Tá? Aqui, ó, o tecido principal, que ele é de 40 por 15, o que, que nós vamos fazer? Pegar aquele outro tecido que é de 13 por 40, dobrar ao meio, certo? E vou pôr nessa ponta aqui, ó, passando uma costura de fora a fora, só na parte de cima. Vamos lá. Certo, ó. Aí, gente, quem quiser rebater uma costurinha aqui na ponta, onde vai passar o cordão, pode rebater. Eu não rebato, tá? Eu fiz esse pote de papel higiênico aqui em série e eu eliminei essa etapa, porque realmente não precisa. Mas quem quiser, rebate aqui uma costurinha de mais ou menos, gente. Porque tem que passar de 1,5, 1,25, certo? Agora aqui, ó, vou limpar, já tirar esses excessos que tiver de manta. Na lateral, que tá certo. E vou fazer essa dobra aqui, ó. Eu junto costura com costura. E aqui tem uma dica, tá, gente? Vou explicar pra vocês agora, ó. Eu venho costurando aqui, deixa eu pegar o lápis. Ó, eu venho costurando aqui num pé de máquina. E paro aqui, ó. Eu não, tá vendo onde tem a costura, que nós emendamos essa tira de cima? Eu não passo por essa costura. Então, eu vou parar mais ou menos aqui. Aí, eu dou um pulo e costuro além dessa dobrinha de tecido aqui, ó. Certo? Eu deixo essa aberturinha aqui, porque depois vocês vão entender. Ó, e é uma aberturinha, ó. Podem observar, ó. É isso daqui, ó, que a gente não pode prender, certo? Que é essa costura que nós fizemos para unir o corpo com a tira. Então, aqui eu não prendo. Então, eu costuro até aqui, ó, até o limite da costura e depois o limite do paninho. Vamos lá, que daí eu vou mostrar pra vocês. Ó, paro aqui nessa costurinha, dou um nozinho, levanto a agulha e dou um salto pra não pegar esse excedente aqui, né, da outra costura. E, gente, antes de chegar no final, eu deixo um centímetro, tá? Que é onde nós vamos passar o cordão. Vou mostrar pra vocês agora. Ó, então vamos lá. Vim, costurei até aqui, pulei a linha, ó, porque essa linha aqui foi só de pulo, ó. Não tá costurado, certo? E comecei a costurar depois dessa... Ainda pegou aqui. Aí, ó. Ó, isso daqui não ficou costurado. Aí, continuei costurando e parei um centímetro antes de chegar no final. Porque aqui nós vamos passar o cordão. Certo? Aqui embaixo, gente, vou passar uma costura reta também, segurando o tecido na manta. Bem na pontinha, tá? Quem tiver o zigue-zague, vai no zigue-zague. Ó, gente, o nosso círculo de diâmetro de 13 junto com a manta e essa peça que nós acabamos de fazer. Então, eu coloco aqui agora, ó, frente com frente, jamais esquecerei. E vou costurar, pé de máquina. Ó, gente,
Vou desvirar, nós fizemos a nossa parte aqui, a principal. E agora eu vou fazer o forro. A mesma coisa que nós fizemos com ela, nós vamos fazer no forro. Certo? Vamos reservar aqui, ó. O forro eu junto lado com lado e vou costurar. A única coisa do forro é que ele não vai ter aquele tecidinho em cima ali, né? Vou pegar aqui, ó, o diâmetro de 13 do forro e vou fazer aqui embaixo, ó, a mesma coisinha. Vamos lá. Esse porta-papel higiênico aqui, gente, uma vez, faz muitos anos, eu fiz de lembrança de um casamento. A pessoa deixou no banheiro. Achei diferente, né? Mas foi lembrança de casamento. Ó, gente, aqui, ó, eu vou baixar essa parte que nós costuramos, essa tira de 13 por 40. Então, ó, eu deixo ela aqui, ó, virada. Aqui tá o motivo de eu não ter costurado. Ó, gente, aquela parte lá da gente não ter costurado é para que aqui, ó, ela fique retinha e você consiga costurar, porque senão ela fica dobradinha se você passar. Ó, aqui eu visto o forro tá do lado do avesso, mas ele ficou frente com frente. E coloco aqui, ó, emenda com emenda. Certo? Agora eu vou fazer uma costura toda em volta e depois eu abro, faço uma abertura aqui, ó, para poder desvirar. Então vamos lá. E essa costura é inteiriça, tá? De ponto a ponto, ó. Aí, fechei tudo e vou abrir aqui. Aí, ó, aqui eu sempre gosto de abrir depois, porque já fica a marca da costura e fica mais fácil pra gente fechar essa abertura depois. Já fica essa marquinha aqui, ó. E é tão facinho de desmanchar, ó. Certo? Ó, ela já fica os pontilhados, a marca toda aqui, ó. Agora é só puxar o trabalho e desvirar. Deixa eu abrir mais. Ó, você já desvira e já fecha num ponto invisível aqui, ó. Certo? Ó, ele já fica a marquinha. Se você não quiser fechar num ponto invisível, coloca uma linha bege, né? Porque eu tô com a linha pink aqui, ó, mas eu vou fechar, tá? Só pra vocês verem. Ó, já fechei. E viro esse forro pra dentro. A nossa peça, ela tá quase pronta. Agora só falta passar o cordão e amarrar as pedrinhas. Ó, eu pego aquela pecinha que é o de desvirar a alcinha, de passar elástico, que tem lá no ponto da costura. Só chegar lá e falar pro Kleber, eu quero aquela pecinha de passar elástico, que foi lá que eu descobri essa peça, viu, gente? Eu desvirava de jeitos mil. Agulha de crochê, de tricô, o que eu achava eu tava desvirando, até que um dia eu descobri que existia essa pecinha. Há muitos anos atrás, claro. Ó. Agora é só amarrar uma pedrinha na ponta, porque senão você acaba perdendo o cordão, né? O cordão passa para dentro. Então, duas pedrinhas, uma de cada lado. Aí você pega o papel higiênico, tira aquele miolo dele de papelão antes de pôr aqui dentro, certo? Aqui, gente, ó. Você vira ele todinho para dentro, para que ele não fique solto assim, e vamos rebater a última costura. Bem na pontinha, ó. Música.
Certo? Aí aqui, ó, você pôs o papel higiênico, você vai puxar, vai deixar um pedacinho do papel para fora e vai amarrar o cordão, que esse cordão ele também dá um charminho na sua peça. Certo, gente, ó? Então é esse aqui, vamos pegar esse que já tá com o papel, ó. Com o papel ele fica mais firmezinho. Essa medida de 40, gente, é exatamente o papel, ó, tá vendo? Ela fica certinha, tá? Aqui também, ó, essa medida de 13 também é exatamente, vai ficar um buraquinho para você poder puxar o papel. Então tá aqui, gente. Esse daqui é o de hoje. Semana que vem nós terminamos o nosso kit viagem, ó. Certo? O lixinho de carro e o porta-papel higiênico. Ok? Então quero deixar um beijo para vocês e dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná. Tchau, tchau.